Pessoal, dica do papo interessante hoje para vocês. Remédio caseiro, anti-inflamatório, poderosíssimo, excelente. Nós tomamos aqui em casa. Já peço aí, se inscreve no canal, pessoal. Já ativa o sininho para vocês não perderem as próximas notificações. Então, nós vamos usar meio copo de água quente. Açafrão em pó, não usem o curry que vem misturado, tem pimenta, pode irritar a mucosa. Usa o açafrão em pó. E uma colher de sobremesa do açafrão. Facilmente adiciona o pozinho na água e nós vamos mexer até ele se tornar solúvel, até ele diluir todo nessa água. Não tem gosto ruim, não é difícil de tomar, criança pode tomar. Eu dou para os meus filhos. E tá aqui, gente, é isso. Você vai ter aqui, ó, um poderoso anti-inflamatório. Isso vai te ajudar, né, a não tomar tantos medicamentos que a gente sabe que pode lesar os seus rins. E o açafrão, ele não vai ter esse perigo porque ele não tem componentes agressivos, é natural. Tudo bem? Espero que vocês gostem, curtam, compartilhem e escrevam aí quem faz o tratamento, quem já teve uma cura, né, de alguma enfermidade, alguma inflamação. Conta pra gente como foi. Obrigado, galera!